pessoal, é só para dizer que eu vou fazer uma. Quer dizer, eu vou acabar um vlog, porque não fui eu que gravei o vlog, foi a modelo, a Sara, a minha querida Sara, e a mãe. Elas fizeram este vlog para eu poder postar no YouTube e gravaram com o telemóvel delas. Elas é que vão fazer a edição e eu fico muito agradecida porque eu vou ter muito prazer de meter lá no YouTube, como vocês sabem. Eu espero que, desculpem se não tem intro, mas espero que vocês tenham gostado do vlog. Foi super divertido, tipo, a Sara é um modelo que eu admiro muito e provavelmente deve ser dos melhores modelos com quem eu já trabalhei. E pronto, pessoal, eu estava a dizer que sem dúvida gosto imenso daquela miúda e ela sabe. E eu espero que vocês gostem do vlog e muito obrigada por estarem aí desse lado. Não se esqueçam de se subscrever e essas coisas todas que vocês já sabem, não é? E pronto, eu vejo-vos no meu próximo vídeo e adeus. Mua!